com esse novo UP, fazendo o teste. Rodamos inicialmente sem o Teflon. Tivemos uma média dele de 16,6 ou 16,7 nas melhores passagens. Fizemos o teste de retomada, como vocês podem ver aí nas medições. Estamos agora rodando com ele aproximadamente 50 km com o Teflon. Vamos repetir o procedimento do teste de aceleração e também com questão de consumo, ver quanto ele melhorou de consumo após aplicação de dois tubos de LL50. Acompanha com a gente.